Lote 23, nós temos um Chevrolet Montana no 2014, modelo 2014. Tem já oferta de 16 mil. 16 mil, senhores, 16. 16, 16.500, 17 mil, eu tenho lá. 17, 17, 17. 17 mil e quanto mais, senhores, eu tenho 17 mil. 17 mil, eu tenho 17.500. 17.500, oferta presencial, eu tenho 17.500. 17.500, senhores, eu tenho, estou autorizado a venda por 17.500. 17.500, 17.500, uma, 17.500, duas, 17.500, eu tenho 18, 18, 18, 18, 18 mil e quanto mais, senhores, eu tenho 18.500, 18.500, 18.500, uma, 18.500, duas, 18.500, é só oferta. Lote número 24, nós temos um Peugeot 207, ano 2011, modelo 2011. Tem oferta de 12 mil, 12 mil, 12 mil, 12 mil, 12 mil e quanto mais, senhor, eu tenho 12 mil, tenho 12.500. Online, tenho 13, 13 mil, senhores, eu tenho 13 mil, 13 mil, 13 mil, 13 mil e 500, 13 mil e 500, 13 mil e 500, tem oferta online, senhor, eu tenho 13 mil e 500 e já posso vender. 13.500 está autorizando a venda. 13.500. 13.500. Uma. Tenho 14. 14, 14, 14. 14 mil oferta presencial, senhores. Eu tenho 14 mil. 14, 14, 14. 14 mil. 14 mil. Uma. 14 mil. Duas. 14 mil. É sua oferta. Lote número 27, nós temos um Volkswagen Gol, ano 2011, modelo 2012. Tenho já oferta de 9.200, senhores, 9.200, 9.200. 9.200 e quanto mais, eu tenho 9.200, 9.400, 9.600. 9.600 e quanto mais, eu tenho 9.600. 9.600, 9.600, 9.600. 9.600 e quanto mais, eu tenho 9.600. 9.600, 9.600, uma... 9.600, duas, 9.800, 10 mil, 10 mil, 10 mil, 10 mil, 10 mil e quanto mais, senhores, eu tenho 10 mil, 10 mil, 10 mil, 10 mil, 10 mil e quanto mais, senhores, eu tenho 10, 10 mil, 10 mil, uma, 10 mil, duas, 10 mil, só oferta. Lote número 29, nós temos uma Volkswagen Nova Saveiro, ano 2013, modelo 2014. Quanto gostamos para essa Nova Saveiro, senhores? Tem já oferta de 1.500, 24.500 e 25, 25, 25, 25, 25 mil e quanto mais, senhores, tenho 25 mil, 25 mil eu tenho pela Nova Saveiro, senhores, estou autorizado a venda, 25.500 tem agora online, 26, 26, 26, 26, 26 mil e quanto mais, senhores, eu tenho 26 mil, 26 mil, senhores, eu tenho, estou autorizado a venda, 26 mil eu vou vender, 26.500, 26.500, 26.500, oferta online, senhores, eu tenho 26.500, 26.500, uma, 26.500, duas, 26.500, vendido online. Lote número 33, nós temos um Lifan XC60, ano 2015, modelo 2016. Quanto gostamos pelo Lifan, senhores? Tenho já oferta de 31 mil e quanto mais eu tenho 31 mil, tenho 31.500. 31.500. 31.500, oferta presencial, senhores, eu tenho 31.500. 31.500, 31.500. 31.500, oferta presencial, senhores, eu tenho 31.500. 31.500, senhores, eu tenho, preciso ir por um pouquinho a coisa a mais. Tenho 32 mil agora, 32 mil, 32 mil, senhores, tem oferta online, estou autorizando a venda, 32 mil, já posso vender, senhores, 32 mil, 32 mil, uma, 32 mil, duas, 32 mil,
vendido online. Lote 36, nós temos um Volkswagen Gol, era 2011, modelo 2012. Tem uma oferta de 10.500, senhores, 10.500, 10.500. 10.500, eu tenho 11.000. 11.000, 11.000, 11.000. 11.000 e quanto mais, senhores, eu tenho 11.000. 11.000, 11.500. Eu tenho 12. 12.500. 12.500. 12.500 e quanto mais, eu tenho 12.500. 12.500, eu tenho oferta presencial. 12.500, uma. 12.500, duas. 12.500. 13 mil, 13 mil, 13 mil, 13 mil, 13 mil e quanto mais, senhores, eu tenho 13, 13 mil, 13 mil, 13 mil, 13 mil, uma, 13 mil, duas, 13 mil, sou oferta. Lote número 37, nós temos um Volkswagen Saveiro, era em 2005, modelo 2006. Tenho já oferta de 8.400, senhores, 8.400, 8.400, 8.400 e quanto mais eu tenho 8.400, 8.400, senhores, eu tenho e vou vender, 8.400 e 600, 8.600, 8.600 e quanto mais eu tenho 8.600, 8.600, 8.600, 8.600, uma, 8.600, duas, 8.600, sua oferta. Lote 39, nós temos um Renault Sandero, ano 2012, modelo 2013. Tem já oferta de 9.500, senhores, 9.500 eu tenho 10. 10 mil, 10 mil, 10 mil, eu tenho 10.500. 10.500 eu tenho online. 11 mil eu tenho lá. 11 mil, 11 mil, 11 mil. 11 mil e quanto mais, 11.500. 11 mil e quanto mais, senhores, eu tenho 12. 12.500 eu tenho agora online. Eu tenho 13. 13 mil, 13 mil, 13 mil. 13 mil e quanto mais, senhores, eu tenho 13. 13 mil oferta presencial, senhores, eu tenho 13 mil. 13 mil, 13 mil, 13 mil. 13 mil, senhores, eu tenho. Preciso vir pouquinha coisa a mais, senhores, eu tenho 13.500 agora online. 13.500 está autorizado a venda. 13.500, senhores, eu já posso vender. 13.500. 13.500. Uma. 13.500. Duas. 13.500. Vendido online. Lote número 40, nós temos um Fiat Palio Fire, era em 2012, modelo 2013. Quanto gostamos para esse palio, senhores? Tem já oferta de 11.200, 11.200, 11.200, 11.400, 11.400 eu tenho presencial. 11.400, 11.400, 11.400 e quanto mais tem 11.600, 11.600, 11.600, tem 11.800, eu tenho 12, 12.000, 12.200. 12.200 eu tenho 12.400, 12.600 eu tenho online, 13 mil eu tenho online, 13 mil oferta online, senhores, de 13, 13 mil, senhores, 13 mil, uma, 13 mil, duas, 13 mil, vendido online. Lote 41, nós temos um Fiat Uno Mille. Era 2012, modelo 2012, senhores, tem já oferta de 7.200, 7.200, 7.200, 7.400, eu tenho e já posso vender, 7.400, uma, 7.400, duas e 600, 7.600 e 800, 7.800, eu tenho 8, 8.000, 8.000, 8.000, 8.000 e quanto mais, senhores, eu tenho 8.200, 8.200, 8.200, senhores, eu tenho e vou vender. 8.200, uma. 8.200, duas. 8.200, só oferta.